Resultado de Real Fritz, 4 pontos por volta, 852 segundos e 36 centavos. Identificamos o resultado da categoria Mimi, vencedor, Vitório Burger com Falseador Jota, segundo para Felipe Barandá Rizzi com Pet, terceiro Vitório Burger com Umeri, quarto Felipe Barandá Rizzi com Chandra segundo Jota, quinto Rodrigo Jardim da Rosa e Spice MM e sexto Xiuxian com Landwinner. Convidados à premiação ao final da prova. Está autorizado o percurso para o número 6.